desista, não desanime. Eu sei que é difícil, mas siga em frente. Que vale a pena ser, vale a pena se dedicar nesses 5 anos e se formar agora, ter o diploma na mão. Queria agradecer também à EDB, que me deu a oportunidade, aos professores, aos formandos, e eu estou muito feliz. A emoção é muito grande, e Deus dando saúde, pode ser humilde, de família pobre, sempre tem que sonhar, né? Sonhando, um dia chega lá, né? Se Deus quiser.